Você pode fazer alguém falar com você por mensagem, seja no WhatsApp, no Instagram ou em qualquer rede social ou aplicativo da sua preferência. Hoje eu quero compartilhar uma técnica incrível. Vamos aprender como fazer alguém iniciar uma conversa com você. É uma técnica baseada na telepatia e você vai entender como isso funciona. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Agora vamos ao processo. O primeiro passo é pensar na pessoa que você deseja que inicie uma conversa com você. Imagine a pessoa pegando o telefone e começando a conversar com você. Pode ser qualquer tipo de conversa. O importante é que você impulsione esse pensamento. Deseje isso intensamente. Quando pensar nele te mandando uma mensagem, você pode até sentir uma energia aqui na região do seu terceiro olho, entre as sobrancelhas. Concentre a sua energia nessa região. Mentalize que ele está pensando em você, sentindo muita saudade e querendo te procurar. Você precisa enviar essa energia de saudade, de amor, um sentimento gostoso que faça ele pensar em você e querer te procurar. Se você quer receber amor, você precisa vibrar amor. A vibração precisa ser compatível. Muitas vezes a telepatia não dá certo porque você não está vibrando amor, e sim está vibrando carência, desespero, raiva, mágoa, ansiedade. E essas vibrações repelem o outro. É como se você estivesse oferecendo um saquinho com um cocô dentro. O outro não vai aceitar. Não adianta dizer que você está dando um presente quando esse presente é um saquinho de cocô. O outro não vai querer. Ele vai sentir o cheirinho da sua carência e ele vai se repelir. Então você precisa estar bem. Emocionalmente falando, você precisa vibrar em paz interior, harmonia, serenidade. E o sentimento que você vai enviar para ele vai ser amor. Quando você sentir essa emoção, significa que está tudo pronto para prosseguir. A próxima etapa é enviar uma mensagem telepática para a pessoa. Você pode dizer mentalmente: fale comigo. Fale comigo. Isso é o suficiente? Fale comigo. Fale comigo. Fale comigo. Ou pode ser uma outra frase que faça mais sentido para você. Pode ser: você me procura. Você me liga. Ou outra frase, mas que seja uma frase curta e simples. Precisa ser uma frase bem direta. Uma frase no positivo e no presente. Não faça nunca frases no negativo, do tipo: você não fala com outras. Não, precisa ser no positivo. Você fala apenas comigo. E essa frase, o indicado é que ela também não seja no futuro, do tipo: você vai me procurar. Porque aí pode ser que ele te procure daqui 15 anos. Se isso não vai te adiantar de nada, faça as frases no presente. E você deve gerar a emoção certa de amor e saudade e também a intenção de que a pessoa inicie a conversa. Você está criando uma vibração que vai influenciar a pessoa a se sentir com vontade de falar com você. Essa técnica funciona porque quando você deseja algo intensamente, isso gera uma energia contagiante. Ao direcionar essa energia para a pessoa, você aumenta suas chances de receber a mensagem desejada. É uma técnica prática, rápida e eficaz. E essa técnica também pode ser usada de uma forma mais ampla, não apenas para iniciar conversas com pessoas, mas para muitos outros propósitos. Quanto mais você praticar, mais eficaz ela vai se tornar. A sua mente é extremamente poderosa, mas infelizmente poucas pessoas sabem disso. Agora você sabe. Se você chegou até aqui, escreve nos comentários: a pessoa fala comigo ainda hoje. A pessoa fala comigo ainda hoje. Quero aproveitar aqui para agradecer a todos os alunos do treinamento Mestres do Universo. Se você quer reprogramar a sua mente para atrair o sucesso, uma vida mais tranquila, um relacionamento melhor ou até mesmo ganhar mais dinheiro, dá uma olhada no treinamento Mestres do Universo. Você pode testar por 7 dias, ele tem 7 dias de garantia, então não tem desculpa. O link está na descrição do vídeo. E se você é aluno, não esquece de deixar um comentário contando o que está achando das aulas. Aqui no canal eu também tenho dezenas de vídeos gratuitos sobre telepatia e lei da atração para o amor. Eu recomendo que você faça maratona na playlist, na lista gratuita de vídeos que eu tenho aqui no canal, porque muita coisa vai começar a fazer sentido para você. Cada vídeo se complementa. Vou deixar aqui a indicação da playlist. Assista tudo. Até!